cultura e tá não, né? Nosso conto do pôr do sol. Não, gente. Olá, meu nome é Ronaldo Ventura. E como é uma tradição aqui no nosso canal, cada três vídeos, um é sobre filme. E o filme de hoje é nada mais nada menos que O Mahabharata. Eu não tenho esse DVD, eu tinha uma cópia pirata de um VHS da Blockbuster e que eu perdi. O Mahabharata, se ele é o mais antigo, ele é o maior poema de todos os tempos. Ele está dentro do Bhagavad Gita, que é um livro sagrado hindu, que conta a história de duas famílias próximas, são primos, vão guerrear por causa de uma terra. E antes de começar a guerra, o príncipe Arjuna, ele ora, Krishna vem e eles têm uma conversa. O Mahabharata é essa conversa. E ele explica que a luta é inevitável. O destino é esse. É uma história filosófica muito interessante, muito bonita. Para quem gosta de filosofia védica. E por que eu tô falando desse filme? Por vários motivos. Um, porque é dirigido por Peter Brook. Se você não sabe quem é Peter Brook, você sai da sua caverna, vai ver o sol. E vai atrás, entendeu? Segundo motivo. Tem Peter Brook, ele tem a pachorra de colocar um ator. Uma tradição de Stanislavskiana, que eu dei essa palavra, uma tradição de Brast e uma tradição de Grotowski. Ele põe o melhor ator Grotowski do mundo para atuar com as três pessoas e você vê na delicadeza a diferença da atuação. Isso é muito legal para quem faz teatro. E o terceiro bom motivo é que esse filme foi feito junto com Richard Czeslak. O herdeiro do Grotowski, encarnação da técnica de teatro do Grotowski, foi esse homem, Czeslak. Ele faz o papel de um velho cego, e diz que não gosta da atuação dele, porque parece que é bobo. Eu acho a atuação dele genial, porque é o que ele não gosta. Vá ver por esse escudo sobre isso, tá bom? Esse filme é uma adaptação da peça lá, original de 4 horas. Esse filme tem uns 300 e poucos minutos. É um filme bem longo, mas vale a pena sentar a sua bundinha e assistir. E eu não vou falar mais nada. Assista e comente aqui embaixo e fala que eu tô errado. Eu espero que tudo que a gente tenha falado aqui te ajude a fazer o seu melhor teatro possível. A gente volta semana que vem. Obrigado.